Fala, meus drugs, tudo bem? Como é que vocês estão? Estão legais? Sim, estamos demorando para gravar vídeos, mas estamos aqui de novo. E hoje vamos falar sobre um pouquinho de séries. Só que eu quero falar de uma série antiga que no ano passado até eu queria fazer vídeo, só que não deu por causa que eu não tinha assistido essa série. E ela fez 50 anos, sim, estou falando de Star Trek. O espaço, a fronteira final. Estas são as viagens da nave estelar Enterprise em sua missão de 5 anos para a exploração de novos mundos, para pesquisar novas vidas, novas civilizações, audaciosamente indo onde nenhum homem jamais esteve. Jornada nas Estrelas. Bom, meus amigos, para vocês que não sabem o que é Star Trek é uma franquia criada por Jerry Roddenberry em 1976, que fala sobre o grupo de uma nave estelar chamada Enterprise. Ela tem a missão de 5 anos de explorar o universo, ok? Esta série, ela é muito importante, ela tem um valor histórico, não só pelo conteúdo dela, assim, de ficção científica que abrange bastante coisa legal, como também na cultura pop e no nosso dia a dia, tá certo? Por exemplo, uma coisa legal que vocês não sabiam é que o seu celular, certo? Seu celular, você usa seu celular todo dia para conversar com seus amigos, com seus familiares, tudo. Esse celular foi graças a Star Trek que ele está presente no nosso dia a dia. Por quê? Porque naquela série do Star Trek, eles usavam comunicadores. E esses comunicadores eram como se fosse aquele celularzinho com, tá ligado? Eu esqueci o nome daquele modelinho que abre assim. E eles falavam. Escolte para o Capitão Kirk. Kirk Enterprise. Capitão, estamos no meio de uma tempestade. Sem causa desconhecida, nunca vi uma coisa como esta. E o cara que criou o primeiro celular, ele era viciado em Star Trek. One day, during a break from his heavy schedule of pondering, Marty happened upon an episode of Star Trek and a piece of 23rd century technology that would change his life and take the whole world with it. Hi, Captain. And suddenly, there's Captain Kirk talking on his communicator, talking with no dialing. That was not a fantasy to us, although to the rest of the world it was. But to me, that was an objective. Entendeu? E isso é uma das coisas de valor dessa série. Como também tivemos o primeiro beijo interracial, o de uma negra com um branco, certo? Que foi o beijo da Nicole Nichols com William Shatner, certo? E além de outras coisas que tiveram na série, assim, de conteúdo, de episódios legais que abrangem bastante temas, assim, que se você assistir a série da década de 60, só que ela com aquela roupagem toda de uma série de televisão de 60, de ficção científica, mesmo assim, algumas coisas que aparecem são bem atuais, certo? Então vamos falar um pouco sobre Star Trek, certo? O capitão da nave Enterprise, ele é o Capitão Kirk, certo? Que ele é bem da hora. Ele, tipo, o Kirk, ele, como é que eu posso descrevê-lo numa frase bem curta? Ele é meio porra louca. Sim, ele é legal, ele sabe comandar a nave e tudo, mas ele, às vezes, ele faz umas paradas sinistras. Também somos apresentados a um dos personagens que quando eu comecei a assistir a série, em fevereiro, né, pra poder falar
sobre ela, né? E eu amei o personagem, que eu estou falando do Bones, ou do Magro. Magro, que é o... o Dr. McCoy. McCoy, ele é legal. Ele é como se fosse ele lá na nave, ele é o doutor, né? Ele cuida de várias coisas da nave. E por exemplo, sintomas, doenças, vacinas, entendeu? Só que ele também, ele é o, como se fosse o companheiro de bar lá do Kirk. No meio desses dois aí, temos o Crânio, né? Que é o Spock, o nosso vulcano amado. Ele é muito da hora também, porque assim, a raça vulcana não é só uns seres com orelhinhas puxadas que fazem vida longa e próspera, não. Eles são seres que contêm os sentimentos. Eles já tiveram sentimentos antigamente no planeta natal Vulcano, mas eles reprimem esses sentimentos e usam mais a lógica. Só que o decorrer da série, tanto é que você vai percebendo que os vulcanos, eles expressam bastante os sentimentos deles, se você parar pra pensar por um lado. E isso é legal no Spock. O Spock, ele não é só cérebro, ele também tem um coraçãozinho. Lá também temos o Chekov. Chekov, que apareceu na segunda temporada, que é um russo, que ele tá lá na ponte de comando. Naquela época, era a época de Guerra Fria, isso era uma coisa totalmente sem lógica para muitos que estavam assistindo a série. Mas ali naquele meio da série, da história, até fazia sentido. A história se passa em 2236, eu acho que era isso. Eu não me lembro, se eu tiver errado, me corrijam aí, Trex, desculpe. E, pô, ele era da hora, ele ajudava lá no meio da nave. Também tínhamos também o Sulu, que comandava, não, dirigia a nave, né? Ele fazia as direções. O Sulu, ele é bem legal. Depois eu falo dos episódios, vai. E também, pra fechar, né, tivemos mais dois personagens, que é o Scott, que ele cuida do teletransporte, ele é engenheiro da nave, né? E do mesmo jeito que eu falei do Kirk, né, que ele é meio porra louca às vezes, o Scott também é um pouquinho, mas ele se liga muito de tomar uns goró sinistro. All I have is a bottle of very, very, very old Scotch. Whiskey! Well, I will try it. I'll get it! I was saving you for... What? Never mind. Here's your glass. E também tivemos a Uhura. A Uhura, ela, tipo, na nave tinha lá um tradutor universal. Só que, como a gente sabe, às vezes essas tecnologias não traduzem ainda o que é a frase certinha, entendeu? Então ela tá lá e ela traduz, ela é mais uma tradutora, também ajuda em algumas outras coisas. Tivemos também a enfermeira Chapel, que era uma enfermeira que ficava com o Dr. McCoy, e outros personagens legais que vão aparecendo ao longo da série, certo? Mas os principais são esses. Vamos falar um pouco agora de episódios, certo? Episódios de Star Trek, quais são os melhores? Eu vou falar, eu assisti todas as três temporadas que tiveram, elas estão lá disponíveis no Netflix para você assistir, se você quiser. Só que eu não vou falar assim, ai, esta aqui é a lista certinha dos melhores. Eu vou falar, vai, de cinco episódios, vai. Vou falar cinco episódios que eu achei bacana sobre de Star Trek, tá? Você vai assistir, você vai ter a sua lista. Esses são os que eu achei. O primeiro episódio que eu posso falar assim que é da hora lá no meio é aquele episódio que é o Monarch
Time, eu acho que a pronúncia é isso, que o todo mundo coloca esse episódio em primeiro lugar. Eu quero colocar ele em quinto, por causa que... Não, ele foi legal, antes que vocês me critiquem. Mas é que eu quero fazer uma comparação diferente. E, por exemplo, o Spock, ele, dentro de 7 anos, às vezes a cada 7 anos, ele tem que ir voltar pro planeta natal dele, Vulcano. E ele tem que se relacionar com a sua esposa, ou sua namorada, ou sei lá, ele tem que trocar o óleo, como a gente pode falar, né? E lá ele volta tudo, só que dá um B.O. gigante, porque a mulher dele quer que ele lute com o Kirk. O Kirk, beleza, meu amigo, então vamos. E eles lutam lá, tem aquela cena clássica daquela musiquinha lá. Eu vou colocar um pedacinho só. Como vocês viram aí, essa luta, ela é muito da hora. Todos os fãs de Star Trek gostam bastante desse episódio. Eu também gostei. Ele é um dos meus preferidos. Ah, e além disso, né, antes de eu esquecer de falar, né, também vemos uma coisa legal nesse episódio. Também vimos em outros, né, mas esse é bem legal por causa disso. Poucos, assim, que não conhecem muito Star Trek, não sabem que, além da inteligência vulcana que o Spock tem, tudo, os vulcanos têm, né, eles também têm uma força descomunal. E a gente vê uma cena do Spock, ele pegando o punho dele, que ele tá nervoso, que ele quer ir pra Vulcano, e o Kirk fala, não, a gente vai depois, a gente tem que fazer uma missão, sei lá. E ele mete o punho dele na tela do computador e esmaga aquilo. E aquilo lá ficou legal, mostrando o poder dele. Vamos lá. O segundo episódio que eu achei também legal, pode-se falar dos pingos, sim, dos pingos, que é um episódio muito engraçado, se a gente parar pra pensar. Que tem um cara que ele tem uns bichinhos lá, que são os pingos, umas bolinhas de pelo, né? E ele tá vendendo os pingos, não, esses bichinhos são fofinhos, esse bichinho é fofinho, ele é legalzinho, só que os bichos eles vão crescendo numa maneira absurda, tipo, eles vão se reproduzindo pior do que coelho. E a nave vai ficando cheia de pingos. Nisso tem lá uma cena com o Scott, que é assim, eles estão num bar, o Scott e o Chekov, mais uma galerinha ali, tomando os gorozinhos, né? E aí chega um Klingon, né, falando, né, porque o Capitão Kirk é um gordo, o Capitão Kirk é um merda, não sei o que lá. E o Chekov querendo ir pra briga, não, você tá vendo o que ele tá falando ali, Scott? Ele tá falando, nosso capitão, a gente não pode deixar assim. Ele, não, calma, somos civilizados, temos que ser educados, sei o que lá. Só que aí quando ele mencionou a nave, aí fudeu, cara, aí é porradaria na certa. Laddie, don't you think you should rephrase that? You're right. I should. I didn't mean to say that the Enterprise should be hauling garbage. I meant to say that it should be hauled away as garbage. E
E o legal, o engraçado depois no final disso é que o Scott ele vai ter que relatar pro chefe, pro capitão, né? O que que aconteceu pro Kirk. E o Kirk, mas o que que aconteceu? Ah, ele falou que o senhor era gordo, o senhor era merda, não sei o que lá. Ah, e foi por isso que você... Não foi por isso que eu bati nele, não. É que ele só falou que a nossa nave era uma banheira de lixo. E aí você vê a cara do Kirk, tipo, porra, mano, você não me defendeu, cara. É legalzinho. Well, Captain, Klingons call you a tin-plated, overbearing, swaggering dictator with delusions of godhood. Is that all? No, sir. They also compared you with that Danubian slime devil. I see. And then they said that you were... I get the picture, Scotty. Yes, sir. And after they said all this, that's when you hit the Klingons. No, sir. No? No, I didn't. You told us to avoid trouble. Oh, yes. And I didn't see that it was worth fighting about. After all, we're... big enough to take a few insults, aren't we? What was it they said that started the fight? They called the Enterprise a garbage scow. Sir. I see. And that's when you hit the Klingon. Yes, sir. You hit the Klingons because they insulted the Enterprise, not because they... Well, sir, this was a matter of pride. All right, Scotty. Dismissed. Oh. Scotty, you're restricted to quarters until further notice. Yes, sir. Thank you, sir. It'll give me a chance to catch up on my technical journals. Também a parte dessa briga do bar antes, tem o cara chegando com um pingo, né? Ô, cara, você quer comprar mais um pinguinho? Aí o cara vai tirando um monte de pingo do balcão, cara. É muito hilário esse episódio, eu gostei muito. Vale a pena, esse é um dos episódios também legal. Terceiro episódio que eu achei muito legal foi o do beijo interracial, como eu falei, que é, eu acho que são os herdeiros, isso, os herdeiros de Platão. Eles vão ali socorrer um líder do planeta, né? E aquele planeta é mais ou menos como se fosse uma antiga Grécia. E todo mundo lá tem uns poderes meio Jedi, assim, tem, controlam a força, só que não é a força. Depois a gente fica sabendo o que que é. Mas o interessante desse episódio não é... Também é o primeiro beijo interracial que marcou história, tá ali cravado. Foi Star Trek que fez, mas eu gostei muito da história do Alexandre. O Alexandre era um anãozinho que ele ficava lá no meio desse pessoal, só que ele não tinha poderes. E a galera maltratava muito ele. E quando ele chega por Kirk, né, que eles estão querendo que o McCoy fique lá pra tratar do cara pra sempre, né? E eles não querem, né? E os caras ficam alucinando, tanto o Kirk como o Spock e como o McCoy. E o Alexandre chega e começa a contar a história dele. Tipo assim, pô, eu não tenho poderes, os caras, eles me desprezam por causa disso. E o cara, pô, me leva embora, me leva embora, me leva embora. Na nossa sentença de morte. Ele está certo. Eu devia ter avisado. E estão tratando vocês da mesma forma que me tratam, só que vocês lutam contra. Escuta. Todo esse tempo, pensei que era eu, que minha mente não conseguia sequer mover uma pedra. Até me diziam que eu tinha sorte por eles me aturarem por perto. Todos esses anos tendo que atender os caprichos. Abaixa a cabeça, não erga os olhos, sorria, sorria. Esse grande povo eram deuses para mim. Mas vocês me mostraram como eles realmente são. E agora, eu sei, percebem, não sou eu, não é o meu tamanho, são eles, entendem? São eles, são eles! Yeah!
Abaixe isso. Não, isso é melhor para eles. Não, eu vou cortar eles. Tire isso aqui. Armem primeiro. Todos vão ficar infectados. Não. Só que desta vez prestem atenção no que eu digo. Não salvem eles. Deixem que morram. Quero dar a eles o gosto do que eles me deram. Eles vão matar vocês de qualquer jeito. Sabem disso. Bom, nesse caso, do que adianta você morrer também, Alexandre? Me dá. Essa é a primeira vez que alguém se preocupa com a minha vida antes da própria. E é muito legal o final. O final, não vou falar. Tá certo que a série tem 50 anos, mas eu não quero falar, porque esse final do episódio foi uma coisa legal. Até arrepia depois. Eu gostei muito do Alexandre. Certo? Então, esse é o terceiro episódio favorito meu. Quarto episódio agora, vamos para o quarto episódio. Quarto episódio legal que eu achei de Star Trek. Eu gostei muito do episódio do... como é que fala? Do que eles voltam no tempo. Que assim, acontece uma parada lá com a nave, dá um problema. E aí eu esqueci o nome desse episódio. E o McCoy, ele chega com uma injeção e aplica no Sulu. Essa injeção, se você dá ela numa quantidade grande, a pessoa fica demente, fica louca. E aí o que acontece? Ele vai lá, socorre ele, só que acontece outra parada, assim, tipo um desnível, assim, a nave mexe e todo mundo balança, e aí a porra da injeção crava no McCoy e o McCoy fica maluco. Mado, voltem aos seus postos. Aí, pro capitão. Está carregada com cordrazeno. Vazia. Contatar grupo médico de emergência. Ah! Assassinos! Assassinos! Não os deixarei! Eu os matarei antes! Não vou deixá-los! Não vão me pegar! Assassinos! Monstros! E no meio de... eles tentam conter o McCoy e tudo, tentar ver se dá pra resolver o problema dele. Só que aí que acontece? No meio disso eles vão parar num tipo de um planeta. E esse planeta, ele tem como se fosse um portal, assim, que conta a história dos mundos, né? E aí a gente vai vendo um pouco da Terra, desde a parte antiga até um tantinho. E no meio disso o McCoy chega tudo maluco. O McCoy, ele se teletransportou pra lá, eu acho. E aí ele pula naquela parada e volta no tempo, ele viaja pra 1930 e alguma coisa, assim, pertinho da Segunda Guerra Mundial. E aí descobre que tinha uma mulher ali que o Kirk e o Spock, eles vão pra lá, né? Descobre que essa mulher, ela deu lá tipo, era um comitêzinho dela, né? E aí se ela tivesse viva, os Estados Unidos não iam entrar na Segunda Guerra, e se ela tivesse morta, eles iriam entrar na Segunda Guerra. E isso, tipo, foi... eles não podem deixar que a história seja mudada, porque pode acontecer alguma coisa com a Federação, né? Então eles voltam, e essa história é meio triste, mas é legal ver o desfecho. Desfecho não, como é que eu falo? Eles lá tendo que procurar equipamento para poder fazer funcionar o tricorne, né? Que é a paradinha deles lá de gravar. E foi legal esse episódio, foi legal. Foi um episódio que me marcou. E último episódio, né? Que foi legal, né? Foi o quinto, né? Foi pra mim o episódio do pai do Spock. As soon as you're settled, I'll arrange a tour of the ship. Mr. Spock will conduct you. I prefer another guide, Captain. As you wish, Ambassador. Mr. Spock, we'll leave orbit in 2 hours. Would you care to beam down and visit your parents? Captain, Ambassador Sarek and his wife are my parents. Mm-hmm.
Sim, porque assim, a gente, na série, a gente ia conhecendo detalhes, assim, uns pouquinhos do Spock, e no meio dela a gente descobre que o pai dele é um embaixador. Tá certo, eu já sabia disso, porque, mas na série, o pai dele é um embaixador, e a mãe dele, ele sempre falou que a mãe dele era metade humana, e o pai dele era a mãe dele era humana e o pai dele era vulcano, então ele era meio vulcano, meio humano. E, por exemplo, dá uma parada louca ali com um cara lá que queria fazer chantagem com o pai dele. O pai dele também tava super ruim, só que com aquela política toda vulcana, né, ele não fala nada. E no final do episódio, né, a gente vê que o Spock salva a vida do pai dele e tudo, tanto que o Kirk foi lá e lutou pra conseguir isso. Mas é uma parte legal, assim, por exemplo, que você vê o sentimento do Spock. Tipo, meu pai nunca ligou pra mim, assim. E no final ele mostra o carinho dele, né, fazendo a transfusão de sangue pro pai dele, e o pai dele retribuindo esse favor, né, que teve. Foi um episódio legal. Esses aí pode ser que vocês falem que não sejam os melhores, mas é alguns dos que eu gostei. Tem muito episódio nessas três temporadas, né? Bom, falando antes de terminar, e uma honra ao mérito, como é que eu podia esquecer disso antes de falar do episódio do Khan? Assim, o Khan aparece na série clássica, o Khan, que é um vilão que tem no segundo filme de Star Trek. A primeira parte que apareceu foi na primeira temporada, né, que aparece ele, tudo, que ele era um cara do século 20, uma experiência, e tava lá uma nave no espaço lá com uma galera que tinha super, como é que eu posso falar, super poderes. Ele não é que era super poderes, eles tinham um pouquinho mais de força, assim, mais raciocínio também, eram mutações. E a gente vê um pouquinho do poder do Khan com aquele macacão laranja. Ficou legalzinho. É uma honra ao mérito. Blast. Meet me in the armory. I'm blowing a clear first. Spock out. É que senão eu vou esticando aqui o vídeo. Mas, ó, outra paradinha também, você pode falar assim, do Star Trek, tudo. Temos algumas coisas assim meio bizarras, como a luta do Kirk com eu acho que é Gorn, aquele lagartão. Aquela luta foi meio doida, assim. Também um dos episódios legais que os fãs gostam. Também teve do bichinho que come pedras e todo mundo pensa que ele é do mal por causa que ele tá matando, mas ele tá matando por causa dos filhotes dele. Mano, tem muita coisa louca de Star Trek. Então, eu já vou falando. Gente, vocês que não assistiram a série clássica do Star Trek, é uma série obrigatória, sim. Tanto pra você que é nerd, como pra você que gosta da história do nosso planeta. E da história de nós mesmos, né? Por causa que essa série marcou muito. Tanto com avanços tecnológicos que hoje temos, como também como coisas que ela foi quebrando tabus e foi mudando as pessoas, certo? Então, tira um tempinho aí, são só três temporadas, e aposto que você vai se amarrar em assistir em Star Trek. Então, pega, coloca lá na sua listinha ali no Netflix e assista. Vale a pena. Bom, pessoal,
agora é aquela hora que eu tenho que dar o meu tchau pra vocês, certo? Pessoal, eu sei que tá meio difícil de sair aí alguns vídeos. Eu tô tentando ver se hoje eu consigo gravar mais, né? Então eu vou fazendo aos pouquinhos assim, eu vou gravando, vou editando e jogando, tá? Por causa que tá meio corrido. O do Super Mario, né, que eu falei lá tanto no Facebook, no nosso grupo, né, temos agora um grupo uma página no Facebook, que eu ia lançar o vídeo do Super Mario, né, em breve teremos esse gameplay, em breve teremos. Eu tentei gravar, só que nas três vezes que eu gravei não deu certo, nas duas vezes não deu certo, na segunda a minha filha desistiu, eu ia gravar com ela, mas não rolou. Então eu vou gravar sem ela. Mas fiquem atentos que logo teremos mais coisas aqui no canal 3, tá certo? Então não deixe de deixar o seu like, certo? Aperta aí o botãozinho de curtir, tá? Pra você que é novo, que entrou aqui pra assistir esse vídeo, clica no se inscrever, certo? Se inscreva, tá? Não se esqueça também de apertar o sininho aí para receber notificações de quando sair vídeos novos aqui no canal 3, certo? E fica aqui meu grande abraço para vocês, meus drugs. E até o nosso próximo vídeo. Vamos ter bastante vídeos agora de Star Trek, da série clássica. E um grande abraço. Até a próxima.